11 do Estádio Azteca, na Cidade do México. América do México e Vasco da Gama. É o grupo 2 da Taça Libertadores da América 1998. Você acompanha todas as suas emoções aqui no Sport TV. Cidade do México, a 2.800 metros de altitude. Você vê o árbitro do jogo, o Ubaldo Aquino. Já quase tudo pronto para o início da partida. América e Vasco. O Vasco, que precisa vencer esse jogo desesperadamente, está em último no grupo 2, não marcou nenhum ponto em dois jogos. Está com zero ponto e o América... Amigo do Sport TV em todo o Brasil, América do México e Vasco, Taça Libertadores da América, a bola já rola no Estádio Azteca, a 2.800 metros de altitude. Este é o grupo 2 da Taça Libertadores da América. O Vasco precisa vencer esse jogo desesperadamente. O América tem 3 pontos ganhos em 2 partidas. O Vasco não venceu nenhuma, jogou 2, perdeu 2. Já temos 30 segundos de jogo, 0 a 0 no placar. E vem descendo o América. Tentativa de cruzamento na área. Cedres. Coração do Nasa, está jogando pelo Vasco. Ramon. Tenta a jogada individual. Coração do América do México. Terraças. Lateral vai no apoio. Bom toque na frente, a chegada do Luizão na marcação. Derrubando e fazendo a falta. Zárate. Cruzamento na área, bola passou, a cabeçada. Gol do América, Cedres, a 1 minuto e meio de jogo, na falha de marcação da zaga do Vasco. Acompanhe no replay o cruzamento do argentino. Cedres ficou livre, meteu a cabeça, não deu para o Germano. 1 a 0 para o América do México, sai na frente no Estádio Azteca. Outra vez o lance para você. Ficou parada a defesa do Vasco para o outro ângulo. Cedres livre, livre, faz 1 a 0 para o América do México. E ao meu lado, para acompanhar esse jogo da Libertadores, o nosso comentarista exclusivo do Futebol Sport TV, Telmo Zanini. Telmo, o América sai na frente logo no início do jogo. É um péssimo resultado para o Vasco, que já perdeu as duas primeiras partidas e, perdendo essa terceira também, ficará na obrigação de vencer os 3 jogos que vai disputar em casa, numa condição psicológica nada favorável. Vamos ver, porém, se o time tem capacidade de reação, apesar aí da altitude da Cidade do México. Volta o Vasco. Donizete. Chegou a marcação por baixo. Ramon movimentou com o Vitor. Tá valendo, manda seguir o árbitro. Já vem o América no contra-ataque. Cobertura do Alex. Foi puxado, a falta tá marcada. Chegou forçando em cima dele o Peláez. Você tem a repetição do gol do América, o gol do Cedres. Livre, livre, meteu a cabeça na bola e fez 1 a 0. Uma falha de marcação aí da defesa, né? Duas vezes os jogadores do América cabecearam a bola. A defesa do Vasco totalmente perdida nesse início de jogo. Vitor.
Já tem marcação em cima dele. Recua com o Alex. Felipe. Tenta o toque na frente. Se movimentava Luizão. E o árbitro está parando o jogo. Falta cobrada. Responde Felipe. Mas a briga pela bola. Recuperação do América do México. Vem em velocidade. Valenzuela. Tem Zárate. A bola é para ele. A saída do Carlos Germano. Pedrinho. Adiantou demais. Cobertura do NASA. Foi puxado pelo Sedes, a falta está marcada. Luizinho. A inversão na direita com o Vitor. Já levou para o meio, toque com o Ramon. Luizão, não teve domínio, sobrou com o Ramon, bateu! Gol! Do Vasco da Gama, Ramon! Empata o jogo aos 5 minutos do primeiro tempo. Numa boa jogada com o Luizão, reveja. Ele se atrapalhou, acabou deixando limpa com o Ramon. Bateu firme lá no canto, empata o Vasco. Thelmo Zanini. É, veja, o Ramon chuta junto com os dois jogadores de defesa do América. Teve muita coragem. Olha outra repetição aí. Muita coragem no lance que o pessoal chegou para rachar. E ele meteu o pé e acertou um belo chute, o Vasco empata, o Grêmio virou o jogo para cima do América, ganhou de 2 a 1, porque o Vasco não poderá fazer o mesmo. Esse gol era tudo que o Vasco precisava, anima bastante o time agora a conseguir um bom resultado, porque tomar o gol logo no início foi ruim, mas o Vasco soube reagir e vamos ver como se comporta daqui para frente. Dois gols nos 5 primeiros minutos, um grande jogo para o amigo assinante do Sport TV. Repetição da jogada, chegada por baixo da marcação em cima do Ramon. Cedres. Terraças. O Vila tentava o domínio no meio, acabou sofrendo a falta. Valenzuela, Vila. Tenta chegar o América com Vila. Só ameaçou o NASA na marcação. O jogador do América se atrapalhou. Sai o Vasco. Pedrinho. A falta por baixo em cima do Donizete. Sport TV, o canal campeão da Copa. A melhor cerveja do Brasil. Fica caído o Donizete, nesse lance saiu o cartão amarelo. Cartão amarelo para o Yakuta. Número 5, Sanchez Yakuta. Foi uma falta, ele chegou lotado, né? Foi uma falta que poderia muito bem ser punida até com o cartão vermelho. E a FIFA está recomendando para os árbitros que faltas como essa, já na Copa do Mundo, sejam punidas com o cartão vermelho. Mas isso aí mostra um pouco que o América sentiu, a América não assimilou bem o gol do Vasco. Olha ali, outra falta. Falta no ataque agora, o Vasco pode se aproveitar desse desespero assim do América, que levou o gol e não soube reagir bem. Olha ali, ó, entrou de qualquer jeito, foi empurrando ali o Alex.
É o Peláez forçando em cima dele, Thelmo. Vamos ver agora se o Vasco tira proveito disso. Tá com tudo, porque esse time do América não é lá essas coisas, não. Aí antes você teve a confirmação do cartão amarelo para o número 5, Sanches e Acuta. Terraças. Cedres recebe. Vai ver a marcação em cima dele, é a falta. Tem pressa o América. 1-1. Zarat. Ele é habilidoso, já levou para cima do Mauro Galvão. Chega também na marcação Ramon. Recupera para o Vasco. Naza. Devolve no Ramon. Vitor recebe. Tentou o toque na frente, jogou a marcação colocando para fora. Luizinho vira o jogo. Recebe Pedrinho. Tocou na frente com o Felipe. Chegou Vila na marcação e recuperou. Cedres. Cobertura do Alex. Peláez aperta em cima dele, ele está jogando com o Naza. Deixa com o Pedrinho. Luizinho. Já passamos de 10 minutos do primeiro tempo. América do México 1, Vasco da Gama 1. Você acompanhando as emoções da Taça Libertadores da América 1998 aqui no Sport TV. Pedrinho. Tentava a jogada de habilidade, chegou o Terraças e fez a falta em cima dele. E só um detalhe, o amigo assinante, o amigo do Sport TV, amiga que estão acompanhando essa hora, estão, deve estar achando curioso os jogadores do Vasco todo com esses esparadrapo no nariz. Mas isso aí é porque os europeus desenvolveram a partir da Copa da Europa disputada em 96 na Inglaterra, uma teoria de que abrindo as narinas e para abrir as narinas tem que botar esse esparadrapo prendendo o nariz, pode entrar mais ar e o jogador respira com mais facilidade, o que na altitude seria muito recomendável para facilitar um pouco o... para facilitar, enfim, a atuação dos jogadores. Chegava o América, cobertura do Alex. Linda jogada do Ramon. Donizete. Toque na frente com o Luizão. Dividiu com o Pieda, ganhou o Luizão, não conseguiu alcançar. Ficou sentindo o goleiro. E o árbitro marcou falta, Thelmo. Olha, vamos ver, mas eu acho que não foi não, hein? O Luizão vai na bola, o goleiro também vai, olha lá, ó. Se foi falta, foi do goleiro que chutou o pé do Luizão. O goleiro saiu todo desajeitado. Olha ali, ó. O Luizão não fez falta nenhuma, ele foi na bola. O goleiro é que é ruim com o pé, barbaridade. O Luizão poderia até ter marcado esse gol. Acho que o jogo, de repente, que parecia um jogo dificílimo pelo Vasco levar aquele gol logo no início, olha lá. O Luizão vai na bola. Poderia ser um jogo que parecia muito difícil para o Vasco. De repente o Vasco tem uma luz aí, pode sair do estádio Azteca com uma boa vitória. Detalhe do Luizão para você. Vai se recuperando o Pineda. Mauro Galvão. Vitor. Vem o Vasco. Ramon. Não teve domínio do Donizete. Bola sobrou de graça para ele. Vem cruzamento para a área. Chega Pedrinho. Corte por baixo. A bola é do Vasco.
Felipe tentou o toque com o Luizão, não chegou. Recuperação do Luizinho. Passe errado. Está jogando Lara. O bom lançamento na frente. A saída do Carlos Germano. Sport TV, o canal campeão da Copa. Novo Fujifilme Superia. A cor total. Detalhe do Cedrez. Ele fez o primeiro gol. Abertura do Mauro Galvão. Deixa com o Felipe. Donizete. Adiantou demais, a bola saiu. Marcação dura por trás do Nasa, fazendo a falta. Já cobrada. Cedrez. Já faz o cruzamento para a área. Corte de cabeça do Vitor. Recuperação do Lara. Cedrez recebe. Já levava a marcação para cima do Pedrinho. Caíram os dois. O árbitro está marcando a falta a favor do América. Vem chegando a América. Zárate. Cruzamento, linha de fundo. Olha, se o Vasco agora acalmar um pouco, olha ali o técnico do América, Carlos Reynoso, que foi jogador de futebol também, desesperado, ele já sentiu que o Vasco é bem melhor do que o time dele. O Vasco só precisa ter um pouco de tranquilidade, precisa tocar um pouco mais a bola e fazer com que os jogadores do América corram. A técnica, a qualidade do time do Vasco é muito superior ao time mexicano. Então é só ter um pouquinho de tranquilidade que o Vasco chega fácil a esse segundo gol. Cruzamento por baixo, corte da zaga. Nasa tocou de cabeça. Sanches e Acuta. Valenzuela. Chutou em cima do Luizinho, gol lateral. O Grêmio é o líder deste grupo 2 com 6 pontos ao lado do Guadalajara. Guadalajara está em segundo, porque o Grêmio fez 3 gols e o time do México apenas 2. Tem a repetição do lance, a entrada por baixo do Vitor. Em cima do Cedrez. Chute de fora, Carlos Germano faz boa defesa. Zárate na tentativa. Yakuta toca de cabeça. Lara. Valenzuela. Marcação do Vitor. Entrou o lançamento na frente. Recebeu de volta. O Vitor está em cima dele. Já deixou o corpo e fez a falta. É, o Vitor tem que abrir o olho, que é a segunda vez que o Valenzuela vai para cima dele e passa com facilidade. É a repetição do chute na grande defesa do Carlos Germano. O América começou a jogar ali pelo lado esquerdo. É bom o Vasco tratar de guarnecer esse setor de defesa. Falta cobrada, a cabeçada livre, livre a defesa do Carlos Germano. Terraças estava sozinho, é que cabeceou fraco. Vem o Vasco. Pedrinho. Luizão. Passou Felipe. Luizão prende. Falta tá marcada em cima do Donizete. Thelmo Pedrinho começa a cair pelo lado direito, hein? É, e o Donizete precisa se animar um pouco mais. O Donizete tá num desânimo que é uma coisa lamentável até. Ele precisa vibrar um pouco mais, tentar participar, tentar
entrar no jogo, porque o Luizão está se esforçando, o Pedrinho está se esforçando e o Donizete está apático ali, está quase entregue. Preparado o Ramon, também Pedrinho. Ele abriga na barreira. Quatro jogadores do América. Ali o Alex, Vitor e Donizete também. Alex empurrando, dando cotovelada. Vai sair cartão. Amarelo pro Donizete e pro Lara. Terceiro cartão amarelo do jogo. É, o cartão foi pro Alex, né? Os dois que estavam se empurrando ali, cotovelo a cotovelo. Ramon na cobrança! Salvou de cabeça o zagueiro! O Pinheiro já tinha ido na jogada, Thelmo. É, esse goleiro Pinheiro é uma piada, né? Porque primeiro aquela saída dele de gol e agora olha só. O zagueiro confia tanto nele que fica na frente. Eu nunca vi isso. Uma cobrança de falta, o zagueiro ficar na frente do próprio goleiro. Confirmação do cartão para você lá no número 6 do América. Quem salvou foi o Terraças. O Vasco mais presente no ataque. O cartão amarelo foi para o Alex, número 15, não para o Donizete. Cobrança do Ramon, a bola vem para a área, corte de cabeça. Pedrinho. Pelaz na dividida, puxou o contra-ataque. Valenzuela. Recuperação do Nasa. Abre com o Ramon. Donizete. Vira o jogo na direita com o Vitor. Fez o cruzamento, corte de cabeça. Cedrez. Lançamento na frente, tem espaço, Falês. Não teve domínio. Passamos de 21 minutos desse primeiro tempo. América do México 1, Vasco da Gama 1. Luizinho. Abertura com o Vitor. Marcação Valenzuela. Donizete. Foi na individual. Já entrou na área Donizete. Tentou o chute, bateu prensado. Se atrapalhou o Pinheiro e fez a defesa depois. Esse Pinheiro é uma figuraça. Acho que o Vasco tem que começar a chutar de qualquer lugar, de fora da área, de meia distância, de média. Esse goleiro não dá pra sentir a menor firmeza nele, não. Pelaz ajeitou. Com o Cedrez. Não teve domínio Pelaz. Quase se atrapalha ali. O Mauro Galvão sai jogando. Recebe Pedrinho. Tentou a jogada, foi obstruído. Sport TV, o canal campeão da Copa. Real Master, 10 dias por mês sem juros. Isso é importante. Luizinho. Vitor. Devolveu no Luizinho. Tentava a jogada individual, Vitor. Perdeu. Vila. Chega o Donizete e aperta. Vila fez o lançamento. Corte de cabeça do Ramon. Luizinho. Deixa com o Ramon. Sanches e Acuta na marcação. Também Valenzuela. Ainda Ramon. Mas se atrapalhou, acabou perdendo. Lara.
Fez um bonito giro em cima do Pedrinho ali, o Vini sofreu a falta. Terraças. Já está na marcação Pedrinho. Luizão. Tentou o passe com o Donizete, veio o corte por baixo. Preferiu deixar sair e ganhar o lateral. Felipe. Donizete fez a proteção, sofreu a falta. Ramon cobra a falta, linha de fundo. Só um detalhe até, não tanto do jogo dos dois times, mas do estádio. Veja que belíssima iluminação do estádio Azteca. Parece que é dia, né? Os jogadores... Às vezes não aparece nem a sombra deles, que excelente iluminação, um estádio muito bem conservado, um ótimo gramado, sem dúvida um dos melhores estádios do mundo, o estádio onde o Brasil ganhou o tricampeonato mundial de futebol. Zárate no cruzamento. Cedrez. Marcação do Vitor. Lara. Cedrez fez o cruzamento. Corte de cabeça do Mauro Galvão. Afasta o perigo, Vitor. Luizão chega apertando. Pinheda faz a defesa. Completando a informação do Telmo Zanini: o estádio Azteca tem capacidade para 120 mil espectadores. E hoje, pelo jeito, deve ter uns 20 ou 25 aí, porque a torcida não está acreditando no América, né? E o Vasco está aí com um jogo nas mãos, né? Tem tudo para virar esse placar, para conseguir uma boa vitória. Só não pode bobear, que nem bobeou no lance do primeiro gol. Já tem o controle do jogo, ameaça mais. Vamos ver. Zárate. Recebeu de volta, já tem a marcação em cima dele. Pedrinho. Abre com Donizete. Já levou a marcação, sofreu a falta. Lara derrubou. O último jogo do América foi no dia 15 de março, domingo. Venceu o Toluca fora de casa 3-1 pelo torneio de verão no Campeonato Mexicano. E o Peláez fez 2 gols e o Torres fez 1 na vitória de 3-1. O América, que está no grupo 4 do torneio de verão e ocupa a última posição. É, não é uma fase boa do América, né? Mais uma falta, dessa vez em cima do Ramon. É, eles estão batendo ali na entrada da área. Talvez, acho que tanto o Ramon, quanto o Donizete, quanto o Luizão estão prendendo um pouco demais a bola. Se eles tratassem de trocar passes, fossem um pouco mais rápidos ali, vai dar para entrar fácil nessa defesa do América, porque o América marca muito mal. Os jogadores de defesa são fracos. Então, se o Vasco tentar ousar um pouquinho mais, não tentar só a jogada individual. Aí o Antônio Lopes, dando instruções para os seus jogadores, prende muito a bola, sofre esse tipo de falta, olha ali, ó. E acaba machucando os jogadores, desfalcando o time. Então o negócio é trocar mais passes, é fazer a bola andar mais, que a habilidade do Vasco é muito superior a desses jogadores de defesa do América. Tá fácil para entrar aí. Tá fácil. É, e foi o Vila que fez essa falta por trás. Vai ser retirado de maca o Ramon. E o técnico Carlos Reynoso, vendo
né? Como o seu time tem dificuldade para conter o Vasco, com 28, quase 29 minutos do primeiro tempo, já pensa ali em fazer a primeira substituição, né? Lá vem a cobrança de falta. Batida direta, Pinheda faz a defesa, colocando para escanteio. Cobrança do Pedrinho. O goleirão agora se recuperou. O Pedrinho pegou muito bem. Ele fez uma boa defesa. Escanteio cobrado. Passou por todo mundo, linha de fundo. Você tem a repetição da cobrança da falta do Pedrinho. Valenzuela toca na bola. Cedrez. Vila, abertura com Valenzuela. Já levou o Felipe. Tentou o passe na frente, forte demais. Por isso que é muito importante para o Vasco conseguir um bom resultado esta noite. Porque caso o Vasco deixe o América tomar conta e vencer esse jogo, o América chegaria a 6 pontos. Então teríamos a seguinte situação: 3 times com 6 pontos e o Vasco com 0. Ficaria muito difícil de virar. O empate já é alguma coisa, mas acho que o Vasco, repito, tem todas as condições de ir para cima e vencer esse jogo. Luizinho tentou o passe, errou. O jogo está parado. Falta a favor do América do México. Cedrez. Passamos de 31 minutos. América 1, Vasco da Gama 1. Valenzuela. Vila tocou de cabeça. Cedrez emendou de primeira, linha de fundo. Jogador que volta para ajudar a defesa, mas sempre aparece com perigo no ataque. Fiz uma linda jogada, matou no peito, bateu de primeira. Outra vez para você. Pedrinho. Eu tô virado de jogo com o Ramon. Vitor. Naza tentou o passe com Ramon. Pinheda sai e faz a defesa. Saiu jogando rapidamente com Valenzuela. Chegou Donizete, colocou para fora. Ramon falhou no domínio. Vila recuperou. Chegou Vitor, tocou para fora. Escanteio para o América do México. Luizão voltou para ajudar a defesa. Calhou Alex no empurra. Eles vão acabar sendo expulsos os dois, hein? Já tem Alex, principalmente, já tem cartão amarelo. Tá o Terraças na área e também o Salgado. Escanteio cobrado, a cabeçada. Acaba saindo da área.
Dessa vez foi esperto o Donizete, acabou ganhando a falta. Sport TV, o canal campeão da Copa. Chevrolet S10, 4x4. Essa é 10 até na lama. Alex. Isso que a gente acabou de ver aí foi tudo menos futebol, né? O jogo tá ficando violento, o árbitro não tá sabendo conter os jogadores ali dentro da área. Teve de tudo nesse escanteio cobrado há poucos segundos aí contra o Vasco da Gama. E junto à lateral, o Felipe tirou o pé e deixou a bola passar para não sofrer uma contusão mais grave. Cedrez. Terraças, cruzamento por baixo. Corte do Luizinho. Bola chutada em cima do Luizinho. E o árbitro está dando o toque do Luizinho. E é uma falta perigosa para o América. O chute do Lara. Recebeu na repetição. A bola bateu na mão do Luizinho, mas acho que ele estava querendo proteger o rosto. Sarat já se prepara para a cobrança. Ele que contra o Grêmio fez 1-0, cobrando falta. Três jogadores na barreira do Vasco, chegando um quarto. Preparado Sarat. Placar de 1-1. Autorizado. Partiu, lá vem cobrança, a bola toca na trave. Afasta Alex. Ainda o América, cabeçada. Linha de fundo. Chegou tentando de cabeça o Davino. Não pode bobear desse jeito não. A barreira abriu. A bola quicou e o Carlos Germano chegou tarde. Olha lá, ó. Abre a barreira. Passa no meio dos dois jogadores. O Carlos Germano ainda bateu na bola. E para quem acompanhou América e Grêmio aqui no Sport TV, pode lembrar que o Sarat bateu da mesma forma e surpreendeu o Darley. Nasa. Não pode a barreira abrir que o goleiro fica vendido ali no meio. Uma falta dessa distância, olha lá, a barreira abre, a bola passa no meio. Bem no meio dos quatro jogadores. Germano ainda teve muito reflexo para pegar essa bola. Volta o América. E a puta forçou em cima do Vitor e fez a falta. Já passamos de 37 minutos desse primeiro tempo. América do México 1, Vasco da Gama 1. Alex. Luizão toca de cabeça. Chegou Yakuta na marcação. Pineda sai, chegava Donizete. Deu um chutão pra frente. A bola é do Vasco. No grupo 1 nós temos a liderança do Barcelona de Guayaquil com 8 pontos. Seguido do América de Cali com 7. Depois o Deportivo Quito com 5 pontos. E o Atlético Bucaramanga da Colômbia com 1 ponto apenas. Este grupo é um dos mais adiantados da Libertadores. Restando apenas 4 rodadas. Sarat. Nasa veio por baixo, tomou na bola. Luizão não teve domínio. Fica com ela Salgado. Terraças.
Toca o América. Pelaz, boa abertura. Valenzuela, o cruzamento. Saída do Carlos Germano. Tem pressa, ligou com o Ramon. Marcação do Vila em cima dele. Vitor. Luizinho. Lara aperta. Felipe vai no apoio. Toque na frente, vem chegando o Luizão, a saída do Pineda. Mais uma falta contra o Vasco na chegada do Alex. Na briga com o Pelaz. Não deve acabar bem essa briga não, hein, Thelmo? É, olha ali, ó. Continua. Tá com jeito de que os dois não terminam esse jogo. Estão se estranhando demais. Passamos de 40 minutos desse primeiro tempo. Vasco da Gama 1, América do México 1. Imagens ao vivo do Estádio Azteca na Cidade do México. Briga ali na defesa. Sarat na cobrança. Carlos Germano colocou para escanteio. Pega muito bem, né? Olha só. De longa distância. Agora o Vasco não pode botar só quatro jogadores na barreira. Tem que armar uma barreira com um pouquinho mais de gente aí, né? Ainda mais sabendo que o Zarat é um... Sérgio Zarat é um cobrador muito perigoso. Escanteio cobrado. Vem o Vasco no contra-ataque. Felipe. Pedrinho, vem velocidade, o passe com o Ramon, tem a chance do segundo, bateu, salvou o Pinheiro, ainda a chance do Vasco, afasta a zaga. No contra-ataque levou muito perigo. Vila, tentou um lançamento longo para ninguém. Você veja que foi a primeira vez que o Vasco chegou ao ataque com três passes. Trocou passes rápido, a defesa do América é fraca, olha ali, ó. É uma marcação de principiantes. Aí o Pedrinho deixou abrir demais e o goleiro Pineda agora sim fez uma grande defesa que o Pedrinho chegou a tocar, deslocou o goleiro, mas ele deixou o pé, conseguiu salvar. O Ramon tocou bem e ele conseguiu salvar com o pé essa bola. Poderia ter sido o segundo gol do Vasco, mas esse que é o caminho para o Vasco, é chegar trocando passes rápidos, que tecnicamente, repito, essa defesa do América é muito ruim. Felipe tentava o Luizão, chegou na dividida do Terraças. Falta para o América. Estou apontando o Baldaquino. Cedrez na cobrança, jogou na área. Passou por todo mundo. Chegou afastando o Mauro Galvão. Cedrez protegeu. Chegou o Luizão empurrando, fazendo a falta. Já cobrada. Vitor domina. Tenta o lançamento longo na frente, pra ninguém. Salgado. Cedrez. Zárate. Chegou na marcação, Nasa. Recuperação do Vasco, Pedrinho. Tentou puxar o contra-ataque, sofreu a falta. Agora só um detalhe, tá muito bem o Nasa, né?
desde o campeonato passado que o Vasco sagrou campeão brasileiro, é um dos grandes jogadores desse time, ele não aparece muito. O trabalho defensivo dele é fantástico, que ele desarma, que ele rouba de bola e inicia a jogada, né? É um jogador que rouba a bola e entrega. Vitor tentou o cruzamento para ninguém, linha de fundo. Entrega bem para os companheiros, não entrega para o adversário como fazem muitos desses jogadores de marcação. Aí, uma excelente fase, um ótimo jogador mesmo, Nasa. Valenzuela. Veio trazendo, bateu linha de fundo. Ninguém apertou, ele veio trazendo. A repetição para você. É, por esse ângulo aí dá para ver que a bola passa um pouco longe, mas deixaram o baixinho Valenzuela se soltar desde a lateral esquerda dele, lá do meio campo, e chutar. Foi um vacilo aí da marcação. Final do primeiro tempo no Estádio Azteca, na Cidade do México. América do México 1, Vasco da Gama 1. Nós vamos para um rápido intervalo e já já voltamos. Saída será do América. Praticamente tudo pronto, o Baldo Aquino vai checando ali. Autoriza, começa o segundo tempo, toca na bola o América do México. Placar de 1-1. Pedrinho. Donizete. Luizinho domina. Tentou o lançamento na frente. Chegou o corte do América. Lançamento na frente. Donizete chega na marcação e faz a falta. Em cima do Peláez. Já se recuperou. Falta já cobrada, vem América. Peláez. O chute de fora, Carlos Germano. Tentativa do Vila. German Vila. Davino toca na bola, Valenzuela. Tem habilidade, colocou na frente. Abertura com Zárate. Marcação do Vitor. Faz o cruzamento. Chegou o Nasa cortando de cabeça. Recuperação do Lara. Vila. Cedrés. Tentou o corte na frente. Tentava sair o Vasco. Salgado. O apoio do Terraças. Cedrés com Terraças. Levou o Nasa. Ajeitou para trás. A bola batida. Carlos Germano. Colocou para escanteio. É, o América volta com força nesse início de segundo tempo. Já pressiona. Já é a segunda vez que chega ao ataque. E essa é uma boa defesa. Olha ali, ó, no chute do Cedrés. Uma boa defesa do Carlos Germano. Olha a briga na grande área. O árbitro fica sinalizando. É, o relógio aí da... O relógio do estádio está funcionando. Ele mostra aqui, olha ali. Está marcando o tempo, ele mostra que não quer. Bola vem para a área, Carlos Germano afasta. Já estava o domínio Sara de corte do Alex. Valenzuela. Zárate. Tentou a tabela, recebeu na frente, vem cruzamento. Afastou Felipe. Vila. Cedrés.
Agora o contra-ataque é do Vasco. Donizete. Já partiu o Ramon. Ainda Donizete. Tentou jogar individual. Tá vindo, cortou por baixo. Essa é a jogada que o Vasco não deve fazer. Procurar o lance individual. É muito difícil aí na altitude. Já segundo tempo. O que, que tem que fazer? Quem tem que andar é a bola e não o jogador. Luizão. Donizete. Nasa vira o jogo. Domínio do Vitor. Ramon. Vitor. Colocou na frente, sofreu a falta. Sport TV, o canal campeão da Copa. A melhor cerveja do Brasil. O amigo assinante do Sport TV pode notar que o nosso áudio está com problemas desde a geração vinda do México. Pedimos desculpas. Problemas de som ambiente. Preparado o Ramon. Tá na área o Alex, também o Mauro Galvão. Autorizado o Ramon. Jogou na área, Pineda sai e faz a defesa. Já tentou ligar o contra-ataque. Cobertura do Nasa. O Zárate empurrou e fez a falta. Aí reclama o Zárate, que jogava no Necaxa e foi contratado esta temporada pelo América. Ele que é argentino, Thelmo. Aí o América tem 3 jogadores aí que estão atuando, que são titulares da seleção do México. 23 Davino, 6 Lara e o 14 German Villa. E aí um cartão amarelo para o Felipe. Para o Felipe, pelo jeito que ele deve ter marcado o quê? Nossa, o Felipe disse alguma coisa, porque não fez falta nenhuma. Por cera, talvez, será que a Marrona demorou para fazer a cobrança? Só se foi isso. Sanches e Acuta. Vila. Lançamento totalmente errado, domínio do Felipe. Deixou sair a confirmação do cartão para ele. Você vê Antônio Lopes. Expressão preocupada do técnico do Vasco. E preocupada também a torcida do América, né? Porque um empate ou a vitória do Vasco deixaria o América numa condição muito ruim. Porque ele apenas receberá agora o Guadalajara aí no seu estádio e sai para jogar com o Grêmio e com o Vasco no Brasil. Jogo com o Guadalajara no dia 24 de março. Ramon. Passe errado. Toca o América. Vila. Abertura na direita. Valenzuela. Peláez tentou o lançamento na frente. O corte da zaga. A bola fica com Pineda. Sanches e Acuta. Passeira com o Vila, chegou o Luizinho, fez a falta. Salgado. Recebeu de volta, chegou na marcação em cima dele o Pedrinho. Terraças.
com Vila. Zárate. O toque na frente, vem chegando o América. Bola por baixo, Carlos Germano faz a defesa. Chegava o Cedrês. Nasa. Colocou na frente, sofreu a falta. O Vasco agora trata, parece que sentiu, né? Parece que sentiu o esforço do primeiro tempo. Não consegue impor, não consegue manter aquele mesmo ritmo e trata de segurar o jogo. Veja que propõe um ritmo muito lento. Parece que satisfeito até, mesmo a essa altura, com 9 minutos do segundo tempo, muita bola pela frente ainda, o Vasco se mostrando, pelo menos nesse início, satisfeito com 1-1. Falta em cima do Luizão. Cobrou Ramon, Luizinho, com Ramon. Mauro Galvão. Vira com Felipe. Perdeu para o Cedrês, não consegue evitar a saída. Você tira a dúvida na repetição, a bola realmente saiu e saiu muito, né? Volta o América. Pelaz, o passe errado, recuperação do Felipe. Luizão. Falta em cima dele. Ramon. Passamos de 10 minutos desse segundo tempo. América do México 1, Vasco da Gama 1. Luizinho. Pedrinho deixou passar. A bola é do América. Estava na jogada ali o Cedrês, chegou na marcação. O Nazi fez a falta já cobrada. Zárate. Põe velocidade. Lá vem cruzamento. Corte de cabeça do Vitor. Pedrinho. Não houve nada, o árbitro mandou seguir. Vem cruzamento para a área. Deixou passar o Mauro Galvão. Tiro de meta. Vitor. Ela fica com Pineda. Já se preparando para entrar no Américo Torres. Valenzuela. Combate do Donizete. Salgado. Terraças. Chegou Nasa na marcação, colocou para fora. Volta o América, vem cruzamento. Pelaz, ajeitou de cabeça. Afasta Luizinho. Tá saindo o Pelaz para a entrada do Torres. E vem América. Terraças. Faz o cruzamento. Toque de cabeça do Mauro Galvão. Valenzuela não consegue evitar a saída. O Vasco parece sentindo aí os efeitos da altitude. Não chega a ser um horror a altitude da Cidade do México como acontece em La Paz, mas depois de um primeiro tempo, já no segundo já dá para sentir bastante, ainda mais
para um time que não teve tempo de fazer a preparação. O Vasco estava até amanhã de hoje em Guadalajara e apenas no início da tarde é que viajou para a cidade do México. É uma tática, né, de chegar bem em cima, mais perto possível da hora do início da partida para sentir menos os efeitos da altitude, mas depois do primeiro tempo, no segundo, não tem dúvida que os jogadores sentem mesmo. O Vasco tinha o domínio do jogo no primeiro tempo e nesse segundo tempo, até aqui, pelo menos, está sendo dominado. Vamos ver se consegue reunir forças para reagir, senão vai ficar numa situação difícil. Valenzuela. Vem América. Valenzuela tenta a jogada. O corte do Vitor. Torres ajeita. Cedrez tentava o chute. Toque do Yakuta. Chega forçando o Terraças. Afasta o Luizinho. Você tem a confirmação da alteração. Entrada do Torres, número 16. A saída do Pelaz, número 9, na equipe do América. Fazia proteção ali o Sarat. Acabou deixando sair, foi o último a tocar na bola. Cedrez ficou caído pedindo a falta, tá marcada. E aí essa levou no grito porque não houve nada, né? Sarat. Lara. Abertura com Terraças. Daí pro Vila. Lá vem cruzamento por baixo. Quase falha no domínio lá o Nasa. Luizão recuado. Ramon. Tentou o lançamento na frente. Bola fica com Pinheda. Com relação à altitude, horas antes da partida, o Felipe sentiu-se muito mal e quase não entra em campo para jogar contra o América, Thelmo. Essa história da altitude não é brincadeira, não. Pega mesmo e é gozado, não dá para se prever. Tem pessoas que não sentem a menor diferença. Já para outros é um verdadeiro terror. Corte de cabeça do Nasa, Luizinho. Cobertura do Davi, a bola fica com Pinheda. Já passamos de 16 minutos desse segundo tempo. América do México 1, Vasco da Gama 1. Sarat. Cedrez. O toque na área, ajeitada de peito, vem chegando o América, a defesa do Carlos Germano. Ramon. Donizete. Já levou a marcação, adiantou demais. Teve sorte, bateu a defesa do Pinheda. É, tinha um companheiro totalmente livre pelo lado esquerdo. Donizete poderia ter rolado esse passe, não está numa boa fase. Até que no segundo tempo agora ele está se esforçando mais, está voltando, está fechando espaços aí, ajudando até na marcação. Como que era o técnico Antônio Lopes. Terraças. Marcação do Nasa. Já levava a marcação, sofreu a falta. A repetição para você. E o Sarat cobra tudo nesse time. Brigando ali o Lara. Vai sair cartão amarelo.
uma reclamação. Ele está expulsando o Lara, número 6. Lara, que já tinha cartão amarelo, recebeu o segundo, foi expulso. E expulsou o Nasa também. E o Nasa também. Falta cobrada. Afasta a zaga do Vasco. As duas equipes agora com 10 jogadores. É, e perde o Vasco, que o Nasa é um dos melhores jogadores em campo. Ali no sistema defensivo, uma eficiência toda a prova. E esse Lara não jogava grande coisa. Um péssimo negócio para o Vasco essas duas expulsões aí. Pedrinho. No xadrez daria para dizer que trocou o peão por dama, né? Ramon. Foi puxado. Confirmação da expulsão, cartão vermelho para o Lara, número 6 do América. E o Nasa, número 8 do Vasco. Olha o lançamento longo. Pro Sarate. Marcação do Felipe. Ele tem habilidade. Cedres. Sarate recebeu na frente, tem a chance. Cruzamento, toque! Gol! Mas está marcado impedimento. Marcado impedimento. Não vale o gol do América do México. Vamos tirar a dúvida na repetição. Cruzamento para trás. Aí não tinha, né, então. Olha, não tinha nenhum dos dois lances. O auxiliar lá, o Vasco, tem que agradecer ao assistente Nestor Gonzalez pela anulação deste gol, mas o Antônio Lopes precisa perceber esse aviso e recompor imediatamente o sistema defensivo. A saída do Nasa vai deixar muito vulnerável a defesa do Vasco. Ele precisa tirar aí ou Donizete ou Luizão e colocar algum outro jogador ali atrás para fechar um pouco mais. Talvez o Nelson, o Richardson, algum deles aí para compor, para dar um pouco mais de consistência a esse sistema defensivo do Vasco. Sport TV, o canal campeão da Copa. Novo Fujifilm Superia, a cor total. Luizinho, tentava o toque na frente com o Luizão. Acabou sofrendo a falta na chegada do Salgado. Mais uma vez, nesse lance ele dá impedimento. No momento do lançamento. Ele dá impedimento do jogador que está pelo meio, mas o jogador não participou absolutamente do lance. O Zarat estava em condição legal e depois cruzou a bola para trás. Então, quando o jogador chega ao fundo e cruza a bola para trás, não tem impedimento nenhum. É, quem faria o gol era o Valenzuela, número 15. E o gol foi anulado. O Nelson já está no aquecimento, deve entrar no time do Vasco. É bom que entre logo. Olha o pique do árbitro. É o Pedrinho que vai sair para a entrada do Nelson. Olha, não tiraria o Pedrinho, não. O Lopes é maior de idade, um técnico consagrado, sabe o que faz, mas a não ser que o Pedrinho esteja muito cansado pedindo para sair, eu acho que quem deveria sair do time ou era o Donizete ou o Luizão. Você viu a confirmação da alteração, falta cobrada, direto linha de fundo. Na tentativa do Ramon. A repetição para você. E o árbitro já marcava a falta do Vitor. Davino. Vila. Vila.
Passe errado, recuperação do Felipe. Vitor vai no apoio. Já passou o Donizete. Toque com ele. Devolve no Vitor. Ramon erra o passe. Luizinho. Felipe tentou o chute dali. Bola tocou na marcação do Vila e saiu. Lateral Vasco. Nelson. Mauro Galvão. Vitor. Toque com Donizete. Domínio do Vitor. Na experiência fez a proteção, sofreu a falta. Já cobrada. Nelson. Olha até o Nelson número 17 aí que acabou de entrar. Os mexicanos insistem em passar o lance, tá? Todo mundo já sabe que não teve impedimento. Agora já virou choradeira. Chega, o juiz errou, errou, pronto, vai fazer o quê? Mas o Nelson deu um passe lá que foi ridículo, foi pra ninguém, né? Mandou a bola lá pro outro lado do campo, não tinha nenhum jogador do Vasco colocado por lá. Agora me parece preocupante o cansaço assim que demonstra o time do Vasco. Olha ali, todo mundo já no campo defensivo e tem muito jogo pela frente ainda. Felipe. Passamos de 25 minutos no segundo tempo. América do México 1, Vasco da Gama 1. Ramon. Tentou inverter com Donizete. Bola fica com Pineda. Vai entrar o Rodríguez, número 10. No América do México. Alex tocou de cabeça. Dominou Carlos Germano. Sport TV, o canal campeão da Copa. Real Master, 10 dias por mês sem juros. Isso é importante. Lançamento do Ramon com o Luizão. Pinheda faz a defesa. Ficou indeciso o Pinheda, hein? É, mas ele tá com crédito. Depois das bobagens lá que ele andou fazendo no início da partida, fez duas excelentes defesas. Uma na cobrança de falta ali pelo lado direito do ataque do Vasco. E depois, quando o Ramon ficou cara a cara, deslocou o goleiro e ele conseguiu salvar com o pé, o que seria o segundo gol do Vasco. Vitor sofreu a falta, já cobrada. Felipe. Armou o chute, bateu linha de fundo. Vitor demonstrando preparo físico muito bom, Thelmo. É uma grande qualidade do Vitor, né? Sempre é um jogador que se destaca pelo preparo físico. Já em campo, o Rodríguez, número 10. Saiu o Cedrés, número 18, né? O autor do gol do América. Terraças. Rodríguez. Marcação do Luizinho em cima dele. Já entra no jogo, arrumando confusão. A confirmação da alteração para você. Rodríguez. Corte do Felipe. Vitor toca de cabeça. Lindo o lance do Ramon. Puxa o contra-ataque do Vasco. Tem o Luizão na esquerda, ainda Ramon. Vai na jogada individual. Ótima abertura com o Vitor. O cruzamento por baixo. Chegava o Donizete, o árbitro estava parando. É, o Vitor demorou um pouquinho. O Donizete entrou, olha. O Donizete se antecipou. Aí impedimento claro, mas mesmo assim, que péssimo cruzamento deu o Vitor. Chegou bem, mas
cruzamento horroroso. Zárate. Nelson chegou e tomou. Felipe. Ramon. Com Felipe. Luizão. Se atrapalhou todo o corte do Salgado. Ramon. Felipe. Tentou a jogada individual, adiantou demais. A falta está marcada a favor do Vasco. Mais uma vez pedimos desculpas ao amigo assinante do Sport TV pela qualidade do som ambiente. Problemas da geradora desde a Cidade do México. Quatro jogadores na barreira do América. Preparado Felipe e Ramon. Lá vem cobrança, defesa do Pineda. Ele tem pressa. Valenzuela colocou na frente. Recuperação do Vitor colocando para fora. Zárate. Sanches e Acuta. Rodrigues. Tentou o passe na esquerda. E Acuta. Vitor coloca para fora. Passamos de 30 minutos do segundo tempo. América do México 1, Vasco da Gama 1. Você acompanha as emoções da Libertadores da América 1998. Vitor. Passe errado, Valenzuela. Rodrigues não foi. Chegou por baixo, Vitor dividindo. Zárate. Colocou na frente, bateu linha de fundo. Bola saiu desviada. É escanteio ali contra o Vasco. Tá voltando o Luizão para ajudar a defesa. Ela tocou no Vitor e foi para escanteio. Já cobrado. Ela vem para a área. Olhou no corte do Donizete. Passou dali o Vitor. Bola sobra na direita. Lá vem cruzamento. Tá livre o Davino. É que ele ajeitou mal. Total liberdade para o zagueiro, Thelmo. É um pouco lembrando até o lance do primeiro gol. Veja só a falha da marcação. Ele tinha dois, hein? Tinha dois. Ele tentou ajeitar, mas estava sozinho, sozinho. Ele poderia dominar a bola e fazer o gol até. O Vasco caiu muito nesse segundo tempo. Foi um time completamente diferente do primeiro tempo. Tinha o domínio da partida e agora, nesse segundo tempo, está sendo dominado pelo América. Valenzuela. Por baixo, o Vitor coloca para fora. O Valenzuela faz o cruzamento. Corte de cabeça do Felipe. E Acuta. Chega o Luizão e aperta. Zárate. Fica em cima do Ramon. E Acuta. Marcação do Nelson. Tentou jogar na área, bola ajeitada. Tranquila com Carlos Germano. Rodrigues. Zárate. Nelson por baixo. Bola ainda fica com o argentino. Vila. Rodrigues. Cerca Luizinho.
Vila, corte por baixo do Vitor. Donizete tenta puxar o contra-ataque, vai em velocidade. Abre com o Luizão. Tem a marcação do Salgado. Ainda Luizão, levou para o meio. Ótima abertura com o Ramon. Já chega na área, vem cruzamento. Donizete não alcança, a bola passa. Terraças. Valenzuela, toque na frente. Torres. Marcação do Alex. Ainda Torres. Rodrigues. Jogou na área. Bola chega no Sarat. Já fez a finta em cima do Vitor. Ajeitou. Rodrigues tentou o chute, foi prensado pelo Luizinho. Ajeitou com o Nelson. Donizete. Nelson. Luizão. O passe totalmente errado. Tá mal o Vasco, Luizão demonstrando muito cansaço. Acho que deveria ser substituído imediatamente. O Lopes, técnico Antônio Lopes, deveria aproveitar. Ainda tem direito a duas substituições. Deveria fazê-las com urgência, porque são 10 minutos aí onde o Vasco precisa segurar esse resultado. O domínio do América a essa altura já é total. Davino. Yakuta. Rodrigues. Lá vem cruzamento. Chegou afastando o Mauro Galvão. Donizete aperta. Rodrigues faz a proteção, deixa sair. Pro ataque, o Antônio Lopes tem o Mauricinho Sorato. Terraças. Tentou bater linha de fundo. O último a tocar na bola foi o Alex. É escanteio para o América. Escanteio cobrado, toque de cabeça. Tava tentando ali o Davino. Valenzuela. Chutou em cima do Vitor. Sobra do Vila. Rodrigues, cruzamento. Ajeitou o Davino de cabeça. Corre atrás Terraças. Chega primeiro o Felipe. Nelson. O bom lançamento na frente com Donizete. Ele tá sozinho. Já olhou para a área, ainda Donizete prende. Tentou jogar de individual, levou o pé esquerdo, bateu muito mal. Ótima jogada do Donizete agora e uma péssima conclusão, né? Isso aí demonstra um pouco de cansaço, porque ele conseguiu chegar na bola, conseguiu levar o adversário. Aí faltou coordenação, faltou força na hora do chute. Tinha tudo para fazer o gol do Vasco ali. Limpou bem para a perna esquerda o Donizete. E o Torres acabou ganhando a falta ali em cima do Mauro Galvão. O Vasco volta a jogar pela Libertadores no dia 25 de março, quarta-feira, contra o Grêmio. Jogo no Rio de Janeiro. Preparado Rodrigues. Partiu, bateu linha de fundo. Sport TV, o canal campeão da Copa. Chevrolet S10 4x4. Essa é 10 até na lama. Mais uma alteração no América. Está entrando o Hernandes com a 20. Saindo Sarat com a número 7. Terceira alteração do Carlos Reynoso. Luizão. Donizete tentou a tabela.
Ela fica com Pineda. Olha, só se o Sara te pediu para sair, porque era o melhor jogador em campo do América, sem dúvida alguma. E só se estava cansado de alguma razão assim, porque não havia, tecnicamente, não tinha menor motivo para que fosse substituído. E o Hernanes é lateral direito. Não pode ser que o Carlos Reynoso esteja contente com esse 1-1. Vem chegando o América. Terraças tentou o domínio. Corte do Nelson. Vitor. Jogador no chutão, colocando pra fora. Rodrigues. Antecipação do Nelson. Donizete. Torcida fica pedindo ajeitada no braço. Luizão. Já partiu o Donizete, lançamento para ele. Davino na marcação, ele recua. Chegou Nelson, Luizão. Donizete. Encosta com o Felipe. Chegou o Terraças, tomou a frente, tomou a bola. Já liga o contra-ataque, Valenzuela. Chega para a marcação o Luizinho. Também o Felipe. Tentou o cruzamento, tocou no Luizinho. Fica com o lateral. Confirmação da substituição. A entrada do Hernanes com a 20. A saída do Sárate com a número 7 no América. Terceira e última alteração do Carlos Reynoso. Vem América. Tentativa do cruzamento do Terraças. Não teve domínio. Preparando aí o Ronaldo Luiz para entrar no Vasco. Quando passamos de 40 minutos desse segundo tempo, América do México 1, Vasco da Gama 1. Tá entrando o Ronaldo Luiz. E saiu o Felipe com o número 6 no Vasco. A confirmação da alteração. Rodrigues. Cruzamento na área. O corte do Alex. Donizete. Luizão. Vitor. Colocou na frente e sofreu a falta. Agora só resta o Vasco mesmo é resistir esses 4 minutos, 4 minutos e pouco que falta com os acréscimos. Vitor tentou a jogada, perdeu para o Davino. Que o Vasco nesse segundo tempo não conseguiu nem chegar perto do time que foi no primeiro tempo. Um time que sentiu o cansaço, sentiu a altitude e apenas se defendeu nesse segundo tempo. Davino. Chegou Ronaldo Luiz na marcação. E a falta para o América. Dois jogadores na barreira do Vasco. Já vamos chegando a 43. Placar de 1-1. Sempre a briga na grande área. Lá vem cobrança para a área. Ela passou por todo mundo, linha de fundo. Ficou Torres reclamando com o árbitro.
Mas é tiro de meta pro Vasco. Vai tomar cartão o Carlos Germano. É, o Vasco visivelmente já trata de gastar o tempo. Time já visivelmente cansado e muito contente, muito satisfeito com esse empate de 1-1. E o Carlos Germano até já começa a fazer sinal aí que o jogo acabou, mas não acabou não. É, tem que torcer para o América não vencer o Guadalajara. E o Vasco ganhar as suas partidas aqui no Rio. Confirmação do cartão para você, Carlos Germano, número 1. Entrou o Richardson com a 20 no lugar do Donizete, com a número 7. Terraças. Vem América. Yakuta tentou o cruzamento. Luizinho tentava o passe com o Luizão. Volta o América com o Terraças. Cruzamento por baixo. Chegou cortando o Luizinho. Ramon. Ronaldo Luiz tentou a virada de jogo com o Vitor, o passe saiu totalmente errado. E só um detalhe para o torcedor vascaíno, para o amigo ainda que acompanha esse jogo, é a quinta vez que o Vasco disputa a Libertadores. Terraças tentou ajeitar, Mauro Galvão está jogando. Ou seja, a quinta Taça Libertadores que o Vasco está disputando. Com essa, é a 12ª partida que o Vasco joga fora de casa pela Libertadores, e a dessas 12, com essa aí, até hoje venceu apenas uma. Mas o Vasco pela Libertadores não se dá bem fora de casa, definitivamente, porque teve toda a chance de vencer o jogo, teve toda a chance de liquidar essa partida no primeiro tempo. Lançamento muito forte na direção do Richardson, ele não conseguiu alcançar. Pinheda, Sanches e Yakuta, Salgado recebe, Rodrigues tenta o lançamento na frente, Terraças tem a marcação do Alex, forçou a falta, o árbitro mandou seguir. Ronaldo Luiz, Ramon, vai terminar o jogo. Apita o árbitro, termina a partida. Final no estádio Azteca, na Cidade do México, América 1, Vasco da Gama 1. Cedres aos 2 minutos, Ramon aos 6, consegue o empate, marca o seu primeiro ponto nessa Libertadores da América. Nós vamos ficando por aqui, agradecendo a presença do